Fala pessoal, muito bem-vindos ao canal Magtech Serviço Automotivo, Osasco, São Paulo. Pessoal, olha aí, ó. Vamos hoje aí para uma troca de correia dentada de um Jeep Renegade diesel, tá? Esse carro aqui vamos fazer a manutenção de prevenção, porém ele já tá com um ronco aqui no motor, que a gente vai tirar as capas aqui para ter acesso. Provavelmente aqui é parte de bomba d'água que está começando a dar problema. Porém esse carro aqui está com uns 95 mil quilômetros, tá? Mas bomba d'água já está com problema aí, tá? Tá com um ronco aqui na parte interna. Então aqui a gente já deu início, tá? Tiramos aqui a caixa do filtro de ar, tiramos aqui o filtro do diesel e vamos tirar aqui todos os periféricos para poder ter acesso a correia dentada aí, tá bom? Então vamos dar início aí. Você vai acompanhar esse procedimento aí de perto, na íntegra, beleza? Vamos que vamos. Bom, olha aí, ó. Aqui já fizemos a remoção da correia dentada, tá? Colocamos no ponto, tem umas ferramentas de fasagem aqui que vai em cima da parte do comando, dos dois lados, tá? Removemos a correia dentada, já colocamos aqui, ó, tem um sincronismo aqui, tá? Olha lá, ó. Esse risco aqui, ó, fica bem nessa cavidade aqui, mas dá para colocar esse parafuso bem aqui, ó, na polia, pegando até lá atrás da polia. Ali é o ponto, tá? E aqui desse lado tem que se atentar bastante. A gente faz até uma marcação aqui para ficar tudo alinhado, mas com a ferramenta de fasagem não tem como se movimentar, tá bom? E aqui embaixo tem a outra ferramenta que é o de sincronismo, tá? Esse daqui é o ponto. E aí agora a gente vai fazer a troca da bomba d'água, rolamento tensor e rolamento de apoio. O rolamento de apoio aqui, pessoal, por isso que eu falo, sempre é importante trocar sempre o kit. Por quê? Os rolamentos, tanto de apoio, tensor, ele não aguenta outro ciclo de trabalho. Tem muita gente que gosta de aproveitar, mas não aguenta. Então sempre colocar correia dentada, rolamento tensor e rolamento de apoio. E verificar principalmente a bomba d'água, tá? Esse daqui eu já indiquei o cliente a trocar porque ele tá com uma folga, tá? E tá fazendo barulho. Então já vou trocar também, tá bom? Ó, você pode ver aqui o barulho, ó. Tá bom? Então aqui eu já vou arrancar a correia dentada. Já tirei, né? Vou retirar a bomba d'água, os rolamentos aqui, fazer uma higienização toda aqui, para poder chegar a correia, as peças eu fazer a instalação já, tá bom? Aqui é claro, pessoal, é um serviço que tem que ter um pouco de cuidado, tem que ter um conhecimento, tem que saber o que você está fazendo, para poder ter uma excelência. Sempre é importante, antes de colocar a correia dentada, tá muito bem higienizado aqui, tá? Que nem, ó, essas poeiras aqui, ó, tem que tirar tudo, tá? Ó, contamina a correia dentada. Isso daqui vai pegando aqui nos dentes, essa poeira, e vai dando atrito. Sempre é bom tá bem limpinho, tá? Esse é um procedimento que a gente faz em todos os carros aqui, é uma limpeza, uma higienização. Quando tiver todo montado aqui a parte do kit, eu vou mostrar para vocês aí como que fica o procedimento, tensionamento da correia dentada, tudo padrão. E aqui por precaução, a gente também vai trocar esse rolamento tensor aqui, ó. Desculpa, essa polia, que ela é uma polia catracada do alternador, dá muito problema isso daqui. E, inclusive, essa polia catracada aqui, ela tá já com problema, tá? Ela tá travando, não pode, beleza? Então, aguarde aí, quando tiver tudo prontinho aqui, eu vou passar para vocês. Olha aí, pessoal, as peças chegaram, já montamos aqui, ó, parte de correia dentada,
rolamento tensor e apoio, que faz parte do kit da correia dentada, tá? E a bomba d'água, o cliente forneceu pra gente também, tá? Pra fazer a instalação. Aqui, o ponto da correia dentada, que é do rolamento tensor, tem uma bolinha bem aqui, ó. Tá certinho também, tá? Ó. Não sei se dá pra ver. Deixa eu colocar por baixo, pra ver se dá pra ver. Ó, aqui, ó. Vamos ver. Olha lá, ó. Tem um ponto bem aqui, ó. Tá? Tá certinho, tá bom? Ó. Olha lá, ó. Tá bom? Tá ali, bomba d'água, rolamento tensor. E aqui é o ponto do virabrequim, tá? Essa ferramenta aqui. Agora, a gente vai fazer todo o processo inverso da desmontagem, tá bom? A gente já higienizou tudo, tinha bastante poeira aqui, tem que bater ar, deixar tudo muito bem limpo, tá? E aí, agora, vamos fazer o processo inverso. Beleza, pessoal? Lembrando, esse carro aqui também tem um vazamento de óleo. Quando eu terminar lá, eu vou fazer a parte da verificação desse vazamento de óleo aqui. Nos Jeep Renegade, sempre dá muito vazamento aqui, ó, nessa parte aqui, tá? Então, cada caso é um caso. Às vezes as juntas superiores aqui, que tem que ser substituída, ou até mesmo arrancar o coletor de emissão. Cada caso é um caso. Aqui, provavelmente, é essa junta aqui da bomba de vácuo, tá? Aqui, vamos trocar também esse rolamento aqui, ó, do alternador, tá? O cliente forneceu essa peça aqui, tá? É uma original, essa peça é muito boa, marca de reposição, tá? E aí vamos deixar tudo certinho para poder entregar o carro, e eu vou passar o passo a passo para vocês aí. Pessoal, olha aí, ó, tudo montado no seu devido lugar, tá? Todos os parafusos colocados, tudo passado, as mangueiras no seu devido lugar, posição tudo originalzinho, tá? Já funcionei o carro, dei a partida, tá tudo ok, tá bom? Olha aí, ó, polia lá do alternador, ó, aquela polia lá, ó, nova, tá? Troquei também, tá? Correia auxiliar aqui também nova, tá bom? Aqui embaixo, ó, sempre é importante, que nem eu falo, toda a manutenção de carro, colocar, como a gente tirou o para-barra aqui, tem que deixar tudo originalzinho, tá? Ó, todos os parafusos, tudo colocado certinho, tá? Aqui, ó, tá bom? Para-barro, tudo. E agora aqui, eu vou dar uma olhada nesse vazamento aqui, passar pro cliente, se ele vai autorizar fazer ou não. Tá vazando óleo. E vamos ver como que vai ser a situação aí, beleza? Olha aí, pessoal. Já foi feito o reparo aqui, ó, da bomba de vácuo. Tá tudo certinho agora, sem vazamento. A gente, claro, depois do reparo a gente lava, deixa tudo seco para poder visualizar aí se existe algum outro possível vazamento. Aqui tá tudo zerado. Então aqui, relembrando, foi trocado o kit de correia dentada completo, bomba d'água, o rolamento lá tensor, da correia Poli-V, o rolamento que é uma polia catracada do alternador, os rolamentos de fora. Foi feita uma revisão geral aí, tá? O carro agora tá tudo certinho, tá tudo ok. Já foi feito o teste. E agora vamos entregar pro cliente. Beleza, pessoal? É isso aí. Mais um serviço realizado aí com sucesso, graças a Deus. Magtech Serviços Automotivo. Quer saber um pouquinho mais sobre Jeep? Se inscreva no canal aí, dá um like, deixa seus comentários. Isso aí ajuda muito a fazer o canal crescer e a gente colocar mais conteúdos aí no canal. Beleza? Um forte abraço, fica com Deus, até a próxima.